sozinha, mãe. Hoje vai ser difícil, muito difícil. Vai ter chorando lá, você chorando do outro. E você? Eu falei, eu e você. Mas a mamãe volta. Você vai brincar com seus amigos, tá bom? A mamãe te ama muito, mas a mamãe vai ter que você, mas a mamãe vai ter. É só um pouquinho, tá bom? Ai, que então, eu quero uma disposição. Vocês precisarem de qualquer coisa, qualquer dificuldade que vocês encontrar, podem. Tudo bem? Tudo bem, tá. Tão bonitinho. Ela já olhou pra trás quando a moça foi ali pegar alguma coisa. Aí ela olhou pra trás. Aí, ó. Ela queria pegar as outras, olha só. Tá vendo a mão, gente? Aí a do carro pegou. O rato chorou mais? Não. É, olhando pra gente, ó. Caramba, tá papando, gente. Olha, que graça. Vamos lá, vamos. Vamos de perto. Tá papando, olha só. Que gracinha, graças a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus, gente. Para, pá. A Cecília é muito esperta, ela já me viu aqui, ela é danada. A Maitê já me viu também. Esses bebês são espertos demais. A Cecília e a Maitê me viram aqui no corredor, aqui em cima, meio escondido, mas me viram. Estão ligadas em tudo. Maitê, eu vou começar a botar esse bebê conforto lá no teu berço. Pra ver se você dorme assim apagadona. Vou botar o balanço do carro também. Vou botar o balanço do carro. Vou botar o bebê conforto em cima do Mama Ru. O que tu acha? Chegando pro quinto e último dia de adaptação. Vamos ver. Agora que são elas. Ah, que soninho gostoso. Hoje tem quase ninguém, ó. Tá até um silêncio aqui, ó. Silêncio, hein? Aí, ó. Aí. Mas já tá sorrindo. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Maitê. Seja bem-vinda. Fala, bom dia. Acabou de almoçar. A Cecília aí. Ai, que gracinha, gente. O papai da Maitê na creche. Vou lá servir porque só tá de uma hoje aqui agora. O que é esse papá? Fala pra gente. Batata, chuchu, franguinho e feijão. E esse verdinho, eu não sei, parece ser couve. Parece. Olha que gracinha. Ai, meu Deus.
almoço aí. Mal acabamos de comer, que a Maitê acordou. Acordou chorando. Tati já foi lá ver. Acordou. Já acordou chorando, normal. Saúde. Que gostoso, ó. Só vai pegar aqui um pedacinho, ó. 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 A maçã ou a banana? A maçã, a banana. Ela chorou, botou, ela provou, gostou. Ela achou que era banana. Aê! Ei, gostosa! Tava papando? Tava papando, é? Curiosa.